Zé Carlinho! Boa tarde, meu povo. Boa tarde, meus amigos. E boa tarde, minhas amigas. Bom dia, boa tarde ou boa noite, né? Tá bom, pessoal? Inscritos e visitantes aí no meu canal. O canal Zé na Estrada, tá? É com o Zé Carlinho, esse amigo que vos fala. Tá bom, pessoal? Eu tô falando boa tarde, né? Agora são 10 horas e 10 minutos, hein? 10 horas e 10 minutos, tá? Mas eu tô falando boa tarde porque com certeza esse vídeo irá ao ar a partir de domingo. A partir de domingo, dia 14, né? A partir de 18 horas e 30 minutos ele estará no ar. Então, boa tarde a todos vocês. Independente da hora que você estiver assistindo o vídeo, bom dia, boa tarde ou boa noite, tá bom? Pessoal, estamos passando aqui pela cidade de Divinolândia, ok? Divinolândia, essa cidadezinha muito boa, ajeitada, que a gente tem por aqui no interior do estado de São Paulo, tá? Ela é uma cidade com vocação agrícola, né? Preferencialmente aí a batata, ok? Plantação de batatas, tá joia? Tanto é que acabamos de passar aqui, né? Uma máquina de beneficiamento de batatas. Irmãos Coragem, acabamos de passar ali e estamos indo aqui, direcionado e apontado a 4ª Poços de Caldas, ok, meu povo? É isso aí. Pessoal, eu gostaria muito de estar frisando para você, né, que tá chegando agora no canal, né? Se você não for inscrito, se inscreva aí, tá? Se inscreva aí e ative o sino para receber as minhas notificações, tá bom? Se ativando o sininho aí, ó. Aí todo vídeo novo que chegar no canal, o YouTube vai te comunicar, tá bom? Vai te mandar um alôzinho, ó. Zé Carlinho mandou um vídeo lá no Zé na Estrada, ó. Tá bom? Aí vai ficar joia, joia. Fica ao centro, tá bom? E eu gostaria muito também de falar pra você que tá chegando agora, né? Que eu tô realmente muito feliz com a presença de todos vocês. O canal tá crescendo e nós estamos ficando aí alegre e satisfeito, tá? E eu comunico a vocês que estão chegando agora que aqui eu gosto muito de mostrar as belezas naturais por onde eu passo, viu? Eu gosto muito, mostro as belezas naturais por onde eu passo e ao mesmo tempo eu gosto muito de conversar, interagir aí a respeito de segurança no trânsito, tá bom, pessoal? Segurança no trânsito, direção defensiva e tudo mais, tudo que auxilia o motorista no trecho, tá bom, pessoal? Aí a nossa querida cidade de Divinolândia. Tá joia? Então é isso aí. Também eu peço desculpa, né, a todos vocês que estão acompanhando por aí, mais uma vez pelas imagens, tá? Porque as imagens estão fazendo hoje, estão fazendo com a Eken, tá joia? E aí, então, fica aos contentos, viu? Em breve nós vamos começar a ajeitar lá para gravar com o celular no caminhão, né? Aí o celular vai melhorar um pouco a imagem, tá joia? Mas por enquanto, enquanto eu não faço o console aqui do centro do painel, para mim fixar o celular bem fixo, aí vamos ficar filmando com a Eken, tá? E eu peço paciência pra vocês aí, tá? Que em breve nós iremos melhorar as imagens novamente, tá bom, pessoal? A minha SJ-CAN, né? Como todo mundo sabe, ela quebrou, né? Caiu. Derrubaram ela. Não fui eu, hein, gente? Não fui eu. Mas derrubaram ela e não incrimina ninguém, né? E trincou a tela dela, tá? Então eu realmente tô... Tamo aí. Bastante sentido. Tá bom, pessoal? Aqui do lado esquerdo, ó, temos aqui uma garagem de ônibus. Ali, ó, o CMA ali, 6815. O 6815 fica ali, ó. É a Kaique, aqui de Divinolândia. O CMA da Cometa 6815 tá ali paradão, com a traseira dele imponente, né? Assim, no meio dos G7 por lá. Que beleza, muito bom. Tá bom, gente? É isso aí.
Estamos chegando, né? Daqui a pouquinho nós vamos virar à direita ali na frente para subir, né? Sentido Campestrinho e sentido Poço de Caldas, viu? Então eu gostaria muito que vocês me acompanhassem, viessem comigo por aí. Tá bom, meu povo? Que beleza! Então é isso aí, gente. Estamos aqui, hein? Já viramos. Estamos vindo aqui no sentido Campestrinho, agora uma estrada vicinal, bastante curva, bastante tortuosa, né, essa estrada aqui, sem acostamento nenhum, tá? Então é o que eu falo para todos vocês, hein? Muito cuidado, gente, muito cuidado em estrada vicinal desse jeito. Não ultrapassem faixa contínua, não ultrapassem, porque tem muita curva. E você grande, você carro, você de moto, por gentileza, respeite as normas de sinalização. Respeite. A estrada fala com a gente. Aí, ó, tá vendo? Curvas, curvas e mais curvas. Estrada vicinal. E não pode, gente. Não ultrapassem, tá bom? É, olha, olha, olha. Eu falando. Ai! Eu mereço. Eu mereço. Existem motociclistas e existem motoqueiros. E esse bandido desse motoqueiro aí, ó. Se ele atrasa um minuto, apertava mais ainda, hein? E aí o bicho ia pegar, ia ficar feio aqui. Tá bom, meu povo? Um abraço. Ok, pessoal? Então é isso aí. Estamos seguindo por aqui, hein? Eu gostaria muito de agradecer você que me acompanhou nesse vídeo, né? É, eu falo para tomar muito cuidado. Pode ver que aqui não tem ponto de ultrapassagem. O motoqueiro ultrapassou a gente ali atrás, em local proibido, e ainda vindo outro ao contrário, tá? Então eu peço muito para vocês. Prestem muita atenção na sinalização, ok, pessoal? Então tá bom, muito obrigado, tudo de bom de belo. O dia que você estiver assistindo esse vídeo, seja um dia abençoado em sua vida. Até o próximo vídeo, pessoal!